forças de segurança detiveram um presumível terrorista que já se confessou culpado pelo atentado. Desde as primeiras horas da manhã, o único suspeito está a prestar declarações na presença do seu advogado. Procurou-se ligações a células terroristas. Este facto abriu o debate em torno da legislação para crimes que atentam à segurança nacional. Nos próximos noticiários teremos mais informações.